Precisa de ajuda? Foi você que sobreviveu à provação. Sim, eu preciso. 10 anos atrás, meu irmão foi exilado. A sentença acabou, mas ele não voltou. O acampamento estava vazio e cheio de sangue. O acampamento do seu irmão estava coberto de sangue? Os valentes foram procurar ele e acharam isso. Não tenho ideia do que aconteceu com ele. Será que ele está morto? Ou talvez só ferido? Ele está sofrendo. Ele precisa de ajuda. É muito ruim não saber. O que está fazendo aqui sozinha? Todo dia fiz uma marca na parede, então sabia que a sentença dele tinha acabado. Aí fiz mais 3. Mas ele ainda não voltou. Implorei às matriarcas para encontrarem ele, mas só acharam um acampamento cheio de sangue. Os valentes acham que ele morreu. Mas preciso da verdade. Por isso eu vim procurá-lo. Por que seu irmão foi exilado? Ele sempre foi diferente. Sensível. Um dos caçadores era cruel e não o deixava em paz. Eu saí por 1 hora. O caçador o perseguiu como sempre, mas dessa vez, Brum o golpeou com uma pedra e partiu a cabeça dele. Os espíritos que mandaram, ele disse. Sussurros dos esquecidos. Isso custou 10 anos. Não devia ter deixado ele sozinho. Farei o que puder para achar seu irmão. Mesmo? Deixa eu ir com você. Não vou atrapalhar, eu sei me esconder. Sou mais rápida sozinha. Se é assim que tem que ser, só o encontre. Por favor. Deve ser o acampamento do Brum. Melhor eu me livrar desses vigias.
Algumas gotas de sangue deixaram um rastro pra fora daqui. De quem é essa faca? Será que alguém atacou o Brum com isso? Mais sangue. Num rastro que leva a outro lugar. Ali, um balde. Será que alguém trouxe o sangue pra cá? O rastro de sangue acaba aqui. Mas quem o deixou também deve ter deixado pegadas. É melhor prevenir. Que bizarro. Será que o sangue no acampamento veio desse javali? Se o Brum fez isso, por que ele quer que pensem que ele morreu? E para que profanar o santuário?
de novo. Parece que era um vigia. A pessoa que eu tô seguindo deve ter dado cabo dele. Se for o Brum, ele sabe muito bem como usar uma lança. Alguém saqueou esses suprimentos. Brum passou muito tempo exilado. Por que pegar comida e equipamentos agora? São suprimentos do estoque. Por que alguém os pegaria para depois jogá-los fora? Vou me matar! Eu me mato antes de machucá-la! Não vou escutar! Eu vou... Vou me matar! Eu me mato antes de machucá-la! Você... Não é um espírito. O que você quer? Quero que você se afaste da beirada, Brum. Não. Me deixe em paz. Não está vendo que eu preciso pensar? Como... Como eu posso pensar quando todos estão gritando comigo? Tantas vozes para você ouvir. Deve fazer sua cabeça doer. Prometo que minha voz será suave e reconfortante. Uma voz suave, como a de Olara? Faz tanto tempo. Anos. Sim. Sim, eu vou escutar. Melhor assim. Agora me diz, o que te aborrece? As almas dos esquecidos. Amaldiçoadas pela mãe de todos. As vozes delas não me deixam em paz. Querem que eu faça coisas. Machuque pessoas. Se eu voltar para os Nora, elas podem me fazer machucar Olara. E eu me mato antes de deixar isso acontecer. Você tem que ouvir os espíritos, Brum. Eles estão falando comigo agora. Sempre comigo. Eles cuidam de mim. Me fazem companhia. Me ajudam.
exceto quando gritam. Como quando um caçador me derrubou. Esmague o crânio dele com a pedra, disseram. Foi o que eu fiz. Bron, você está vivo. Mãe de todos, seja louvada. Desculpa por te seguir, mas eu tinha que saber se ele estava bem. Ah, não. Não, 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 não. Não, não, minha irmã. Não posso te proteger. Não preciso me proteger de você, Bron. Ele teme que os espíritos que ele ouve o façam atacar você. A menos que sua voz o silencie. Sim. Assim como era antes, ele só feriu alguém uma vez, quando foi provocado. Eu não quero te machucar. Mas os esquecidos, eles sussurram, eles enchem minha cabeça com gritos. Bron não está pronto para voltar para os Nora. Mas não acho que ele vai te ferir. Há um lugar onde eu posso ficar. Uma caverna na montanha da Mãe de Todos. Acho que você pode me visitar lá, enquanto eu tiver forças. Você terá, Bron. Vou te ajudar. Obrigada, Eloy. Vou cuidar dele agora. Que você siga na memória eterna da Mãe de Todos. E que os esquecidos te deixem em paz.